Joguei um tantão de The Force Sun, tantinho, tantinho porque é muito conteúdo, mas foi uma quantidade boa para ter umas primeiras impressões sobre o jogo. Comecei a jogar ontem, então no vídeo de hoje vamos conversar um pouquinho. Você talvez esteja achando o jogo um pouco estranho logo de cara, uma movimentação um pouco travada, não sei, não sei a sua sensação, mas vamos ver se a gente se alinha aqui nas expectativas. Uh, de maneira geral é positiva as minhas impressões, tá? Mas eu tenho muitos pontos. Pro futuro desse jogo, que sim, me preocupam. E eu gostaria de saber a sua opinião também. Certo? Eu sou o Patife, e vamos em mais uma. Mais um videozinho aqui, trocando uma ideia e jogando. Tá? Eu vou estar jogando aqui ao vivo, como vocês podem ver, eu escolhi o Tancão. Esses dias eu fiz um vídeo reagindo ao trailer do game, né? Uh, ao trailer, não. A, a, a... Caraca, o cara jogou o gancho em mim, eu não sei o que ele fazer isso. Uh, e aí o jogo. Esses vezes eu fiz um vídeo reagindo à primeira gameplay uh, divulgada do game. E aí temos cara caras falando... Mano, tem uns caras me xingando pra cá. É, mas o jogo é grátis. O que importa? As suas, as suas impressões e tal. E, mano, eu acho que... Como eu sempre falo aqui... Vale mais uma vez eu frisar, né? A minha, a minha expectativa aqui é sempre que vocês aí tenham a melhor experiência possível quando vocês forem jogar, né? Então, por isso que eu faço guias, que nem eu fiz de The Ring. Por isso que eu tento atualizar vocês sobre os jogos que eu tenho algum tipo de expectativa, né? Uh, e eu vou tentando, por exemplo... às vezes você tá muito hypado. Se você tá muito hypado com o jogo, a chance é você... É, desraipar, né? Às vezes também eu não tô hypado para um jogo e vocês estão. Então esse foi um dos casos, né? Eu, eu olhei pra esse jogo, achei ele meio estranho. E vocês falaram, mano, joguei, é muito bom. É, joguei a beta e achei do cacete, né? Então, grande parte dos feedbacks ali foram positivos. O que aí me ajusta também. Então eu falo, opa, deixa eu abrir o olho aqui e ver realmente uh, que parece que tem alguma coisa aqui, entendeu? Então a gente tem que. A gente, o negócio é esse, né? A gente vai conversando, a gente vai se alinhando. Às vezes você me deixa no seu segundo monitor enquanto você joga. E dessa maneira a gente vai. É, alinhando expectativas, eu vou tentando produzir um conteúdo que eu acho que agregue alguma coisa na sua experiência, tá bom? Bom, vamos lá. Ele é um Luther shooter uh, e as duas referências dele são claras, né? Que é o Destiny uh, e o Warframe, né? Então ele é realmente um conjuntinho de Destiny e Warframe. A primeira impressão do jogo é realmente estranha, tá? Uh, e ela é estranha por alguns, por alguns pontos que eu acho que eu consegui avaliar, tá? Primeiro de tudo, é, apesar do jogo ser muito bonito, as cutscenes parece que não tem muito empenho de fotografia. E o que eu quero dizer com isso? Os ângulos das cutscenes são estranhos, é, o jeito que o, o, os personagens é, se portam, essas coisas ficam um pouquinho esquisitas e envolvem um pouca gente um, na na... Na história que tá sendo contada ali, né? Então, é realmente, para mim, por exemplo, é um pouquinho mais difícil me conectar com os personagens aqui do game, sabe? Tipo, não não, não, não me engatou logo de cara, não. Um, e a dificuldade no começo do jogo também ela é muito estranha, porque ele começa muito fácil. E eu não sei por que, que eles decidiram começar o jogo tão fácil, porque se a gente não tem desafio nenhum, aí você é meio que. meio que anda e atira só, tá ligado? E aí isso é uma parada meio esquisita quando você começa a jogar um jogo nesse estilo aqui, tá ligado? Tipo. Um pouquinho de desafios a bater. Porém, agora, conforme eu tô jogando, eu sei que o desafio vai chegar, tá? Eu já vou mostrar para vocês algumas telas que mostram isso. Uh, mas é, já começou a ficar um pouquinho mais legal. Eu já tenho que me movimentar um pouco mais, né? Já tenho que esquivar de alguns ataques. Vocês viram que agora eu tive que usar, por exemplo, o escudo, né? Eu troco bastante de arma, porque existe uma certa escassez de munições. Uh, e logo de cara, né? Você, a gente já tem tanta mecânica enfiada na nossa cara, assim, do game... Caraca, tá bugando bastante, como vocês puderam ver, né? A gente tem tanta mecânica enfiada na nossa cara logo, logo, mano, que você abre o jogo assim Que você já dá pra ver que a complexidade de construção do personagem Ela é muito alta Aí se isso é bom ou se isso é ruim Aí é óbvio que vai do seu gosto, né? Eu particularmente gosto da ideia de que o jogo aí Vai, é, Me deixar personalizar bastante o meu personagem Inclusive, assim, o resumo da ópera que eu posso com certeza falar é Peraí que azedou um pouquinho aqui, cara Roubei todos aqui e fiz essa primeira parte da missão, né? Então, como vocês viram, eu iniciei uma missãozinha ali e tal. Uh, e aí eu tô fazendo essa missão enquanto a gente vai trocando ideia, né? Agora eu tenho que ir no depósito de recursos B. Deixa eu só lutear tudo que tem aqui, ó. Isso aqui vira e mexe. Tem que pegar esses negocinhos e levar pra algum outro lugar. Quer ver, ó? Ah, é transportar os recursos. Pode crer. Tá em galera aqui, ajudaria. Bom, é um jogo que claramente ele é melhor quando você joga... Uh, em galera, né? Então ele é um jogo para você jogar com seus amigos e tudo mais. Um, e a experiência com certeza vai ser um pouco melhor. Deixa eu... Eu não sei se eu, ter... eu vou terminar essa missão primeiro. E aí, depois eu vou mostrar algumas coisinhas para vocês que eu já desvendei, né? Então, por exemplo, eu vou subir um rank de maestria, o que vai ser bem legal. Uh, e eu vou mostrar também um pouquinho da build, porque eu achei a questão de construção do personagem uma complexidade bem legal. O primeiro impacto negativo que eu fiquei com o jogo foi da fotografia. A fotografia realmente, nas cutscenes, ela é um pouquinho estranha. O segundo, imp... o segundo impacto negativo é porque parece que nada tem muito peso, tá? A princípio no jogo. O que eu digo? Parece que o meu personagem meio que desliza pelo campo, tá vendo? Ó, os inimigos parecem. são meio genéricos. Então, essa primeira impressão é ruim, ainda tá. Ela é bem superável, porque eu claramente percebo que, com o tempo de, de jogo, é, esses inimigos, por mais que eles sejam genéricos, eles vão começar a ficar mais inteligentes e mais complicados, né? Uh, então, é. É um primeiro impacto negativo, mas eu sinto que ao longo do tempo, conforme eu for jogando, a complexidade do jogo vai aumentar e esses inimigos, já tem uns inimigos que são as bombas que pula, já tem uns que vem em, em galera me atacar, né? Então é o tipo de coisa que uh, eu acho que ao longo do tempo não vai demorar muito pra gente. pro desafio realmente aparecer, né? Fora que tem um negócio ali já de dificuldade, né? Tem um sliderzinho de dificuldade, ele ainda não me deixa colocar na dificuldade é, difícil, né? Então eu tenho que jogar na, na normal, mas como eu falei aí, ele. ele tem alguns elementos que eu já consigo ver. Tipo, embaixo de mim tem tentativas disponíveis, né? O que já me mostra que. Uh, a dificuldade vai subir. Então, essa. É, a princípio, o jogo. É a, o, o começo dele, claramente, aí ele é, ele é muito nerfadinho, os inimigos, e eu acho que ao longo do tempo isso aí vai com certeza mudar. Certo? é Dá pra. Dá para prever isso aí, meu escudo quase foi de base já, por causa disso aí. Ai, ai. Caraca, só porque eu falei, mano. Tá azedo aqui, deixa eu puxar um. Opa, não posso sair dessa área aqui. A movimentação do jogo é boa. Olha que bom que chegou esse malucão aqui, né? Então, ele tem uma mecânica de gancho, né? Que eu tenho um ganchinho, ó. Vou aproveitar que esse cara tá aqui, ó. E eu posso soltar esse ganchinho aqui movimentar. Isso é bem legal. Uh, e as boss fights grandonas são bem legais, né? Logo de cara o jogo te coloca um boss. Muito maneiro, só que ele é muito fácil. Então, eu, tipo. É, é as horas que parece que o jogo precisava de, um, de, um, de uns ajustes finos, tá ligado? Mas que, mano, me parece que não vai demorar muito pra esses ajustes finos acontecerem, não, tá? A sensação que eu tenho é que realmente. Esses ajustes finos, é, eles vão sendo feitos, um aumenta a dificuldade e tudo mais, né? Então, é, com relação a isso, eu meio que tô bem tranquilo assim, sabe? Um, em teoria, ele soltou uma peça aqui, eu tenho que pegar essa peça, né? E levar lá na, na missão, né? Então, ao longo desse tempo que eu tô conversando aqui com vocês, eu fiz uma missão, né? Então, vou lá terminar essa missão e agora eu vou mostrar um pouquinho do personagem. E aí é isso, ó. Você vê que eu vou passando em cima desses negocinhos brilhando no chão, velho? E a gente vai farmando itens, né? Então, já concluída. Aí ele vai me subir, ó, subir o rank de maestria. Isso vai ser legal também da minha primeira impressão de passar para vocês a parte de construção do personagem, né? Então beleza. Então eu posso, uh, posso visualizar a tela de resultados aqui no F2. Ele vai colocar, né, o que aconteceu, então eu subi de nível, a minha proficiência com as armas melhorou e eu subi o rank de maestria aí, além dos itens que eu é, ganhei, certo? Bom, então vamos lá, a primeira coisa que a gente vai fazer então é o mapa, o mapa ele é bem interessante, tá, porque ele tem várias regiões, né, a gente tá em Kingston agora, mas Albion é a nossa base. Então eu vou lá pra Albion para já subir o nível de maestria. Porque a gente tem alguns níveis para subir, que nem vocês viram. Tem o nível do personagem, porque pelo que eu vi, a gente pode trocar de descendente, né? Que é o nosso personagem, a qualquer momento. Inclusive eu tô fazendo as missões. Vocês olharem ali no canto esquerdo, ó. Obter materiais básicos para o traje da Bunny, né? Então em breve eu vou poder aí é, liberar a Bunny, que é um personagem de, de elétrico e tal. Eu até cheguei a fazer react no meu outro vídeo aqui, né? Mas vamos lá, vamos aumentar a maestria. Deixa eu ver se vai ter a cutscene de aumentar a maestria. De novo que é uma cutscene legal, tá ligado? Então, subir o rank da maestria, né? Então eu tô rank 2, eu tô indo pro rank 3. Então aqui são os benefícios, né? Eu ganho mais capacidade de módulo de descendente, de módulo de arma, de inventário de equipamento, né? Então isso aqui são todas as melhorias que você faz quando você sobe o rank de maestria. Vai ter a cutscene, que ela é bem legal, né? Deixa eu até aumentar um pouquinho o volume aqui. O nosso personagem entra nessas duas mãos, assim, né? <laughs> Legal out, eh? Então a maestria já é um negócio importante que eu percebi que ela é um, é um up que a gente vai fazendo e vai liberando acesso a outras coisas, né? Vamos falar um pouquinho da construção do personagem. Aqui na tela já é informação para cacete, né? Porque aqui a gente tem, uh, por exemplo, é, o nosso nível, né? O nível do personagem no caso. Então está aqui o nível que eu tenho com ele. Aqui a gente tem o um rank da maestria, certo? Então eu consigo ver os benefícios de cada um dos ranks de maestria. Uh, e aqui a gente já tem as armas, né? Cliquei na arma, a gente vai abrir o submenu de armas, que agora, mano, eu estou com arma para cacete. E claramente já temos aqui três tipos de munição, né? A gente tem a munição branquinha, que não é infinita nesse jogo, mas ela dropa muito. Tem a verdinha, tem a laranjinha, que são os cartuchos especiais, e tem a roxinha, que são os cartuchos mais potentes, tá? Então você, obviamente, precisa fazer uma gestão aí. Não adianta você colocar três itens de munição laranja que você vai ficar sem munição, né? Então você precisa ter uma branquinha, uma verdinha, e aí o. enfim, aí você distribui como você vai querer. Essa parte, né? Uh, então você escolheu a arma, Mano? Beleza. Parece que é papo reto, parece que é fim de conversa, né? Mas não. Uh, a gente tem aqui do lado a parte de módulos, né? E esses módulos aqui é o que muda tudo na sua gameplay com aquela arma, né? Então, por exemplo, aqui, ó. Mira de pontos fracos. Então, tem uma melhoria. Uh, o encaixe que é do módulo. E aí, quando eu coloco, eu dou mais dano contra pontos fracos, mais 9%. Aí, aqui eu tenho estabilizador de postura. Então, eu diminuo o recuo e aumento o ataque da arma de fogo. Aí, aqui eu tenho o reforço de rifle. Aqui eu tenho o reforço. Ou visão aguçada. Aqui Aqui o melhoria de fogo, então agora é, ela também adiciona ataque de fogo a 8% do ataque da arma. E fogo rápido contra pontos fracos, então eu aumento minha taxa de disparo, tá ligado? É, não é possível devido à capacidade insuficiente. Beleza, eu acho que eu teria que mudar isso aqui. E aí você consegue então montar a sua arma e ela aparece ali do lado, certo? Então, isso aqui é uma das coisas já que a gente tem como fazer, além de que a gente pode renomear o slot para deixar ele no esqueminha aqui, né? E, enfim. Então, a gente já tem essa parte de personalização de cada uma das armas, né? Então, cada uma das armas você tem aí módulos diferentes, né, com os quais você pode equipar e melhorar as suas armas, tá? Então, essa é só a parte de arma a princípio, o que eu já acho um tanto quanto complexo. Aqui na direita a gente tem Uh, embaixo aqui da minha câmera tem um reator, né, então deixa eu abrir aqui o reator já pra vocês verem Então esse reator, por exemplo, ele mexe com as minhas habilidades, né Então vamos pegar aqui um reator aqui, esse nível 6 aqui, ó ele, o, A minha habilidade do Q, por exemplo, é meu escudo O meu C é um salto que eu dou e machuco os inimigos O meu V é um stun, tipo uma bang que eu dou ao redor de mim E o Z é o meu escudo, é um domo de escudo que eu faço Então aqui a gente tem vários desses reatores, né eles mostram ali o que muda no poder de habilidade, no poder de subataque, uh, e você tem essa parte de build. E aí a gente tem os componentes externos, né? Então, por exemplo, esse aqui está me dando 41 de defesa. Esse aqui está me dando escudo máximo 7. Esse aqui está me dando defesa. E aqui você consegue também montar de acordo com o tipo do módulo, né? Então, ó, você tem aqui o, o tipo do módulo, né? Então, esse aqui me dá mais 14 de HP. Esse aqui 41 de defesa. Esse aqui 12 de HP. Então, eu vou deixar o de defesa por enquanto, certo? Então, esse aqui também. É mais uma maneira de montar o seu personagem. Então a gente tem aqui é, peças e a gente tem armas. O que eu não gostei a princípio é que me parece que a gente não tem armaduras. Ou oh, eu tô sendo burro? Não sei. Onde a gente tem armaduras? Na parte de personalização, né? Então já em personalização a gente de fato parece que é aqui que a gente vai mexer na visualização do nosso personagem. ele é um jogo terceira pessoa, cara. Então, tipo, a parada. Oh meu Deus, eu me, eu me expliquei. Então, tipo assim, eu queria muito. É tem uma variedade mais alta de armadura a princípio, né? O que eu entendi é que são só skins, né? Então a gente tem skin dos descendentes, a gente tem skins para as armas também, né? Então a gente pode clicar e mudar a skin da arma, certo? E também mudar a cor dela. Uh, a gente tem aí também skin de surgimento, certo? A gente tem o ganchinho, que é aquele ganchinho que eu mostrei para vocês, tema de interface, cartão de visita, skin da SV e os emotes estão aqui também, né? Então a gente também tem emotezinhos. De novo, pelo que eu entendi, a armadura a gente só mexe quando a gente mexe na parte de personalização, né? E aí já me preocupa um pouquinho, já é o tipo de coisa que eu não gosto. Porque, beleza, eu acho que é legal você vender skins muito legais, né? Não, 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 tudo bem por mim, tipo, pô, eu pagar pra ter essa skin do roupão, ou pagar pra ter skin do corpo do panda, sei lá. Mas eu queria muito que, tipo, pô, que eu pudesse montar as peças. já, já como ainda, ainda mais que é um jogo em terceira pessoa, cara, eu sinto um pouquinho de falta disso. Mas, de novo, não sei se ao longo do tempo aí é, isso vai, vai ter uma maneira melhor de mexer nisso aqui, né? Por enquanto, do jeito que eu vim ao mundo é o jeito que eu estou e me parece que é o jeito que eu vou ficar. Se eu estiver falando uma besteira, fique à vontade para me corrigir aí, um, que depois eu vai me ajudar inclusive, né? Que aí eu paro de, de, enfim, que eu consigo mexer no meu personagem, né? Uh, Manos de maneira geral, pelo que eu percebi, pelas minhas primeiras impressões, é isso. Eu vou jogar mais, tá? Porque a gameplay é gostosinha. Ela não é incrível, mas ela é gostosinha. Uh, eu tô curioso pra saber até onde esse jogo vai. Uh, a história eu tô dando uma cagada, mas eu vou tentar me alinhar com a história aqui. Por enquanto não teve nada muito interessante. Uh, como vocês podem ver, tem muita gente jogando já. A galera tá tudo de Bunny, tá todo mundo liberando a Bunny hoje, né? O crossplay super legal. Mano, toda partida tem um cara da PlayStation, um cara da Xbox, um cara PC um jogo grátis então eu acho que de novo é o meu primeiro impressões não é para que você se baseie nas minhas. É para que você entenda o que você tá sentindo com o jogo e também tem é precisa de que é um jogo grátis, né? Ele é um jogo grátis. Então, assim, baixa, joga e vê o que, que você acha. Eu dou o quê? Duas horinhas de gameplay? Não é muito tempo de gameplay ainda, não. Mas eu queria, pelo menos, já começar a entender algumas coisinhas do jogo. Tá dando para entender e está aumentando a minha curiosidade. Quanto mais eu jogo, mais eu quero jogar. É, não acho que eu vou colocar, por exemplo, dinheiro ainda, né? Eu acabei não mostrando o passe de batalha também. Uh, eu Mesmo passe, eu, eu tomei assim de comprar ainda. É, a gente já libera uma skin de arma, né? Tem os Itenzinhos grátis aqui em alguns escalões Já começa a ter cores aqui Emotes, uh, mas eu ainda não Não sei, não sei se eu tô Se eu tô no grau pra já colocar é, Um passezinho não. não, não vi nada Que eu falei, nossa eu preciso de um passe já Não sei, não sei Então ó, aqui eu já começa a ter algumas coisinhas ó Alça de acessório para Torso, aí é claramente Visual né, enfim Manos, a primeira impressão é essa Espero que Eu tenha passado alguma coisa para vocês Alguma impressão? E eu quero saber as de vocês também. Porque, como eu falei, eu ainda tô estranhando. Tá legal? Mas eu tô estranhando. Aí eu quero saber de vocês: o que, que vocês estão achando do First Descendant? De graça, lançou ontem. Uh, e hoje eu já consegui jogar um pouquinho. Vamos ver. Umas 10, 12 horinhas eu acho que eu vou conseguir cravar melhor uma opinião. Fechou? Espero que tenham gostado desse vídeo. É nóis, um beijo. Até a próxima. Ah, se você não viu meu vídeo reagindo lá, vê, vamos ver. Será que eu errei muito as minhas previsões? Ver na gameplay? Não sei clica aí para ver é nós beijo